A aguardada nona edição do livro Tribunal do Júri, de Valfredo Cunha Campos, já está disponível em pré-venda no site da editora Mizuno. Essa aqui é a oitava, mas lá no site da editora Mizuno você vai encontrar a nona edição. Ela está com desconto promocional de pré-venda, que você vai ter que colocar o cupom aqui da descrição do vídeo. Você vai garantir um grande desconto. Sim, e além disso, as primeiras 50 pessoas que comprarem o livro terá o livro autografado pelo próprio professor Valfredo Campos. É isso mesmo, desconto e mais o autógrafo do autor para os primeiros 50, ok? Corra para o site, seja um deles, e além disso, a obra super atualizada com a Lei 14.811 de 2024, que institui medidas de proteção à criança e ao adolescente. Corra para a editora Mizuno.